Alô? Cara, tu fica em calvo mesmo, mano. Fica em calvo, rapaziada. Sarve! Jonas Soares curtiu a Valeu, estreia. Jonas. Valeu, Bruno. Félix. Morlina. Leandro Xingar Stanley de curtiu quando a você estreia. tem, que é isso, cara? Que é isso, cara? Aí, foda, aí. Felipe Monteiro Aí, curtiu a estreia. rapaziada. Alô! Aí é foda, rapaziada. Quer ganhar G com, olha. Safado. Flávio Lima curtiu a estreia. Vou fazer uma história aqui, rapaziada. Walter Molina Júnior Valeu, curtiu a Molina. Valeu, estreia. Renato, Flávio. Tamo junto, hein, mano. Rapaziada, quem puder deixar o likezão humilde aí, mano. Curtiu a estreia. Tava olhando, ninguém quer abrir live, né, mano? Galera tá, tirou o domingão de folga, mano. Paulo Soares curtiu a estreia. Ninguém quer trabalhar hoje, mano. Renato Berguer curtiu a estreia. Bora lá, rapaziada. Bora brincar, se Alan Silva divertir. curtiu a estreia. Salve! Valeu, Alex. Valeu, Bruna, Renato. Rapaziada, deixa o likezão, hein? Sala curtiu a estreia. Não, Bruna. Eu tá com 2 dias só console. Tô mesclando, tem que mesclar. Tem que mesclar. Tem que ter um equilíbrio. Tem que ter um equilíbrio na vida. Tem que ter um equilíbrio. Thiago Santana curtiu a estreia. Valeu, valeu. Mescra, PC. Esses dias eu joguei só console, ô Moleno. Hoje que eu ia te derrubar, fugir, né? Ontem eu joguei console antes de ontem também, mano. Vinícius Souza curtiu a estreia. Rapaziada, ótimo domingão pra todo mundo, tá, mano? Quem puder deixar aquele like humilde aí, tá? Ajuda demais, tá, mano? Netão postou lá o vídeo, não foi, mano? No Facebook também. E aí, Paula? Rodrigo Oliveira curtiu a estreia. Senta o dedo, rapaziada. Carlos Henrique Silva curtiu a estreia. Valeu, Carlos. Garrafinha de iogurte igual as daqui de casa. É, mano, garrafinha de iogurte mesmo. Valeu, Tiagão. Valeu, Anderson Dantas Moringa. curtiu a estreia. Depois que eu fizer umas 10 skins, dei o like. E aí, Carlos, bora. Paula Arno curtiu a estreia. Canal não tem nacional. Hã? Lucas Henrique curtiu a estreia. Rapaz, que tá quente, viu, rapaziada do céu. Não que seja frio, né? Mas tá muito quente. Gabriel Lamounier curtiu a estreia. Rodrigo Oliveira curtiu a É, estreia. Rodrigão. Cristiano E Borges dizem curtiu a estreia. que eu vivi no... queria pegar a mini, não. Silvia das Segurar pra pegar Escolas. SLR.
curtiu a stream. Chama! E aí, Rodrigão? Primeira vez na live? É nóis, Carlosinho. Seja bem-vindo, mano. Lucas Souto curtiu a stream. Denis Freitas curtiu a stream. Sony curtiu a stream. Caralho, o cara tava lendo que tinha visto, mano. Sou do Ceará, mano. E aí, Gabriele? Giovanni da Costa. Toma aí na boca. Quer trocar sem capa, cara. Nem capa o cara vai atrás. Tá além de ir atrás de um capa, né, mano? Ah, tu é do Ceará? Da hora, mano. Clara Costa Paranhos Maciel curtiu a stream. Na mochileira. André Luiz curtiu a stream. Vou jogar de mini mesmo, foda-se. Tá fucinho que é essa. Rapaziada, tá batendo vento aí, tá no meu microfone, mano. Curtiu a stream. Tem alguma coisa de errado com o meu peixe, mano. Wilson Pontes curtiu a stream. E aí, Gabriele? Olha isso, esse lag, mano. Guilherme Mas curtiu a stream. Oh. F, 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 a vida é um F. Deixa eu desativar esses alertas aqui por um segundo, rapaziada, pra gente ver se esses alertas estão me deixando lagado. Valeu, Guizão, valeu, Pascoal. Mano, que calor, velho. Eu jogo nos dois, mano. Eu jogo PC e console, mano. Não, deixa o likezão humilde, hein, mano. Quem puder deixar o likezão e compartilhar, tá? Já fez só esses três caras? Caiu aqui. Meu bichão mesmo. Nada. Valeu, Cássio. Mano, aparentemente parece que é usar alerta, velho, que tá deixando pesado o PC. Deixa eu botar os alertas de novo. Cássio Júnior curtiu a stream. É usar alerta que tá pesando a live. William Alexandre curtiu a stream. Valeu, William.
Lucio, salve. Ai, meu Deus, eu vou morrer de calor. Já do estendido. Que peça que eu tô. Ah, já que tá. Certo. Acho pouco provável não ter mais cara aqui, é muito difícil. Pegou outro processador. Não, meu processador sempre foi esse, mano. Ryzen 5700, eu tenho que ajeitar, na verdade. 5700G, mano. G, mano. Quantos graus aí, velho? Deixa eu olhar aqui. Tá um bocado, tá? Tá um bocado, viu? Tá um bocado, não é pouco, não, é muito. Ó. Oh. Tá exatamente. Ué, não atualiza. Não vai atualizar, não? Deixa eu atualizar aqui, não tá atualizando. Valeu, Valmir. Obrigado pelas estrelinhas aí, mano. Bom dia, mano. Poderia me mostrar como configura para marcar item no chão? Porque meu tá no R3. Mas hoje eu tô no PC, mano. Não tô no console, não, tá, ô Jonathan? Lacerda, eu não tô no console, tá, mano? Hoje 35 graus com sensação de Marius Barros 36, curtiu a ô stream. Gabriel. Esse é o cara mais legal que tô vendo no PUBG. Parabéns, mano. Tu é engraçado e continua assim, mano. É nóis, mano. Obrigado pelas estrelinhas, cara. Tamo junto, mano. Tá batendo vento no meu microfone aí, rapaziada da live, mano. Chatzão good news. É, mano, tá muito lagado com os alertas. Eu vou ter que mudar esse alerta. Boa tarde, Matheusão. Como é que tu tá? Alerta quando a pessoa deixa o like. Tá? Deixa eu mexer aqui então. É, eu tô ligando, né? Foda. Deixa eu só virar aqui o ventilador, tá? O calor aqui tá grande, Marcelo cara. Cordeiro E curtiu a eu não stream. tenho. Ah, tá ligando. Salve, Duque. É, mano, é os alertas, velho. Deixa eu Jeanzinho desativar aqui, eu vou curtiu ter que a stream. colocar outro. Não sei por que que tá pesando esse. Não era pra tá pesando. Deixa eu diminuir a qualidade aqui. Vamos ver se vai mudar. E aí, Vini? E aí, Cris? Eu tô procurando o cara aqui, mas acho que já foi. Só caiu três caras. Valeu, Eros. Acho que aqui não tem mais não. Vou pegar o carrinho aqui, ó. Vou meter mula, picar mula, como no ditado. Se eu cair nessa zona vai ser F, hein? Cair na pontinha dela é F, hein? O cara cair na zona, na pontinha da zona aí é F, viu?
Valeu, Dante. Acho que é mais longe. Salve, minha primeira vez na live, beleza. Rapaziada, eu desativei os alertas aí porque os alertas tá baixando meu FPS, não sei o porquê. E aí, Marcos, como é que tu tá, meu queridão? Caraca, mano, esse cara aqui ele já errou pra caramba, só falta ele de primeiro me acertar, porque o tanto que tiro que ele já deu, ninguém caiu, mano. Ele já deu foi tiro aqui, viu? Não foi pouco não. Será que era ele? Tava de sniper? Era ele mesmo. Não sei nem de onde é, rapaziada. Foi uma guerra pra conseguir horários com ele. Ontem joguei com o Vini. Pois é, eu vi lá. Valeu, Max, pelo compartilhamento aí, mano. Longe pra caralho, mano. Eu vi lá ela. Ih, lag na rede. Eu vi lá, ela mandou a foto. Isso é. Será que ele tá me atirando de longe pela hora? E aí, ô Cacazinho, como é que tu tá, mano? Eu vou ter que botar um alerta improvisado aqui, mano. Espera ele pegar aquele bug ali, que eu tenho certeza que ele vai pegar ele. Rapaz, você não recebe até dentro do gás. Oi, rapaziada.
Morri. Granada, mano. Olha, Manuel, eu tenho que colocar um alerta improvisado aqui, mano. Tá bom, primeiro partido do dia pra quem nunca mais jogou na vida. Tem que colocar um alerta improvisado, porque esse aqui foi de F. Deixa eu ver. Deixa eu fazer o teste, não, mas é quase certeza o alerta. Alan Oliveira curtiu a stream. É o cara diferenciado, né? Tá bom, eu tô free, mano. Primeira partida. Calor da muzinga. Ele André Garcia curtiu a stream. É. É o alerta, mano, que deixa pesado. Doideira. Ela tava chorando, querendo jogar sem amigos, por isso joguei com ela. Caraca. Caraca. Beleza, ô Cacazinho. Vou dar uma atenção lá, no. Valeu, Fernando. Aí, mano, olha isso aqui, velho. Olha, Manuel, tá pegando fogo, mano. Obrigado pela 75 aí, meu querido. Não vai notificar porque eu desliguei os alertas aqui, mano, porque tá lagando, eu vou ter que mudar os alertas. Ficou tão bonito. Olha, Manuel, obrigado aí pela 75. E aí, Artina? Vai dar gosto, pô? Que isso, cara? Olha, Luiz Mesquita. Adriano, Fagner, Ale Camilo. E Leandra. Agora tem um bocado, mano. Agora aqui foi mais animadinho. Morri porque tá de 12. Isso, 12 é foda, mano. 12 é foda, mano. 12 é ridiculous leaks, mano. Valeu, Renan. É nóis, Flávio. Obrigado aí, mano. Eu que agradeço. Ai, ai, 12 é 12. É, mano, 12 aqui, velho, não é igual o console não, mano. 12 aqui parece que ela tem umas pontinhas de veneno, tá ligado? 12 é forte demais, velho. Melhor arma que se pegar, mano. Se caiu no hot drop aqui, se você pegar uma 12, nossa, velho, GG, mano. Olá, Edmils. Obrigado pelo like e compartilhamento aí, meu querido. Valeu, Anderson Lins. Vou mudar meu nick pra NK, pra fã do Arteg, beleza. Aí é foda. Caraca, mano. Acho que essa partida bugou. 32, cara. Certeza que bugou. Ah, deixa eu aproveitar e falar com o Gabriel aqui. Eu caí na mesma partida, mano. A partida. Poxa, a partida bugou, mano. Olha as ideias.
Valeu, Anderson, pelo compartilhamento, hein? A partida bugou, começou com 30 cara. Valeu, Walter Mendes. Ai, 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 ai. Ao Esdras. Eita, que domingo em quente, viu, rapaziada? Tu é doido, meu irmão. Oxe, mano, bugou, viu? 20... Não, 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 bugou, mano. Não é feriado lá na Europa, mano? Feriado na Europa, rapaziada? E aí, artigo God? E aí, Ezra? Eu moro no Iguatu, mano. No Ceará. Ceará, Iguatu, velho. Deixa eu desligar esse snowping aqui, mano. Que eu tenho certeza que bugou essa vagabundagem. Deixa eu dar um start logo aqui. Valeu, Felipe. Deixa eu ver se a Nath. Acho que a Nath nem live tá pra jogar. Não joga sem estar em live, não. Deixa eu ver aqui. Ah, tem. Ah, pode crer. Aí é quente mesmo aqui. SC, é Santa Catarina. É de moletom e meia. É, mano, é foda. Aqui no, onde eu moro é quente pra caramba. Santa Catarina, né? Belo Elisandro Soares. Obrigado pelo like. Olha esse lag, rapaziada. Esse amor é doce mesmo. Estimação voz, tentei jogar no PS4, mas não consegui. Como tu consegue jogar tão bem? Mano, eu jogo no console, cara, desde 2017, velho. Só pub, mano. E antes do pub eu já jogava no console, né, mano? Então, tipo assim, você se adapta, velho, ao controle, tá ligado? Eu jogava R6. Do R6 eu fui pro Call of Duty, né? Comecei a jogar o Black Ops 3 multiplayer. Era viciado, mano. Só que antes eu já jogava GTA, né? Aí fui pro R6. Joguei por anos, mas R6. Rainbow Six Siege, mano. Depois fui pro COD, Black Ops 3, joguei o Warzone e vim pro pub, mano. O aimbot do Artigão. É, tá certo, isso aí, mano. Vem comigo.
Mesma coisa, mesma coisa. Consegue ir lá, hein? Já jogou com o Neto? Já, mano. Joguei com o Neto esses dias. Você tá dentro, você é por trás, é dentro. Se liga, rapaz, nessa aqui, ó. Sem entender nada. Cadê esse corno? É atrás do murinho ali, né? Certeza, mano. Que é isso aí, meu patrão? Pulo do gato. Pulo do gato manco, mano. Pulo do gato manco, não desse pulo aí. Pegar kit, né? É o que tem pra pegar. É isso, mano. Rapaziada, deixa o likezão aí, mano. Eu tirei as notificações da live aí, mano, porque tá travando o PC, mano, tá? Quando for amanhã, a gente volta com os alertas aí de novo aí. E quem deixa o likezão humilde pra nós.
Dizem que esse punho tá melhor. Vamos ver, né? Boatos, mano. Boatos, o cara é um ninja, sumiu. Dois não tem como, dois não tem meio não, velho. Dois é foda, mano. Esse cara é foda. Igual aquela música, a 12. Foi o efeito que passou. Não sei, mano, que deu, tá ligado, velho? Não, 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 não. É os alertas, mano. Quando eu coloco os alertas aí pra notificar, porque como é em 3D, ele quer o FPS, tá ligado? Não sei porquê, mano. Ó, dá uma ligada, ó. Tá rodando ali na média de 100, 100 e pouco, né? Ó, 120, mais ou menos. Beleza, eu vou ligar aqui os alertas, ó. Vou deixar os alertas truando aí, ó. Você vai ver como vai começar a cair, ó. Já caiu, ó. 85, 90. Não sei, mano, o que é que deu, não. Aí, ó. 70, ó, ó lá, ó. 85, 90, tá ligado, ó. Ó, a travação já começa. Aí, ó, 70, tá ligado? Silva curtiu a stream. Ó, tá vendo? Não sei, mano, por quê, tá ligado? PC da Xuxa. Desativei os alertas, já vai normalizar, dá uma ligada. Tá, mano. Aí, ó. Já voltou, ó. 100, ó. 100 e pouco, tá vendo? Esse da Xuxa tá aguentando os alertas bonitos, não, mano. Alerta de profissional, pô. Melhor usar dois PC. Eu ainda tô pagando esse, mano. Como é que eu uso dois? Valeu, Júlio. Valeu, Thiago. Não, não, não. É porque os alertas é pesado, tá ligado? Alerta profissional, né, mano? Alerta profissional, né, velho? Neto me dá um. Valeu, Rui. Valeu, Zaquel. O cara abriu bonitinho, rapaz. O cara abriu, levou, foi tudo. Esse cara vai passar aqui, viu? Meu, exclamação PC aí, mano. Dá uma exclamação PC aí. Valeu, Rui. Rapaziada, falta 15 likes pra... 15 não, 17 likes pra 100. Vamos deixar o like aí, clã. Ajuda aí, mano. Morri. Aí ele pegou o carro, pensei que ele ia vir de pé. Exclamação PC, ô Edu, que aí vai mostrar as config certinho. Olha o Júlio César aí, ó, humilde. Nessa baguncinha gostosa. Por que tá se atirando nesse instante, mano? Tô na casa ainda. Ah, tá atirando o cara que passou no carro lá. Boa tarde, salve, meu querido. Bora, artigo. Botar pra cima deles. Quero ver o win. Você pode usar um PC não tão potente como um PC de Steam.
tá com o rabo no chão aquele ali. Certeza, mano. Certeza que aquele maluco tá com o rabo no chão, mano. Comprando na China. Valeu, Francisco. Ué, Francisco Josivaldo, seja bem-vindo. É o Josivaldo que eu conheço? Vou pegar um lootzinho aqui, rapaziada, que eu tô meio ruim. Live do Netinho? É, mano, live do Netinho. Netinho da Deep Web, mano. Conhece o Netinho da Deep Web? Pois é, mano, aqui é a live do Netinho da Deep Web. Caraca, eu tô parecendo com o Netinho, mano. Então eu tô bonito, hein, mano. Tô bonito, hein, mano. Netinho, net, até ele economizou até no nome. Netinho do Ceará. Netinho. Até o nome foi economizado, pô. Eita! Esse cara é maluco, rapaziada. O cara parou pra brigar, mas esse cara é maluco. Vi o vídeo dele te carregando. Ah. Caralho, o cara é maluco, mano. O cara quer brincar. O cara quer se divertir, mano. O cara quer se divertir, rapaziada. Agora eu não sei se tá em... Na... É, mas ele não... Ô, oh, bro! Hello, bro! Calaio? Alô! Oi! E aí, bro? Alô! Alô! Ele queria se divertir, mas não se divertiu muito não, hein, mano. Só trouxe meu loot mesmo. Eu achei até bom, mano, ter feito isso aí. Olha o loadzinho que ele trouxe pra mim, ó. Fazer o quê, né? É, pois eu não entendi não, ele parou. Ele parou tão assim, cara, que eu fiquei com o coração assustado, velho. Não vou mentir. Meu coração assustou. Quando ele parou. Deu um cavalo de pau aqui com o carro, encostou de calai. Esse cara vai me esbagaçar, mano. Tu viu o vídeo de eu carregando o Netinho, mano. Fala a verdade que ele não me carregou, não. Diga, fala a verdade que eu carreguei ele, mano. Tu assistiu, não assistiu? Rapaziada, deixa o like, mano. Boa tarde. Mini, né, mano? Mini sendo mines. Mine sendo mines, né, mano? Foda. Tá mais nem aí, mano. Tô vendo coisas?
roubar o carro dele. Agora tu vem, né, vagabundo? Invenção, artigo! Mula! Ai, mano. É um mula atrás da orelha. Tivesse ido embora, né? Ido pra frente. Me lasquei pra deixar de ser burro. Bombadão. Ai, muito jogador. A Nath disse que quando almoçasse, ia esperar pra ver se ela vai. Ué, mano, o que é que tá acontecendo ali no grupo dos apoiadores, velho? Chama eu pro duo. Eu tô esperando a Nath aqui, mano. O que é que tá acontecendo naquele grupo ali, velho? Deixa eu ver aqui no meu grupo dos apoiadores. Acho que eu tô quebrando 60 mensagens, mano. Ai, não. Sei que tava... Tava pau quebrando lá, mano. Uma bela jogadora. E aí, meu patrão? Alô? E aí? Na paz, mano? Na paz e você? Tranquilidade, mano. Bora querer ir, Power Grid? Bora, mano. Dizem que eu sou louca. Artigo, fora stream, você trabalha com algo? Trabalho não, mano, depende da stream, velho. Depende da rapaziada que me acompanha, velho, literalmente, mano. Por isso que eu me dedico pra caralho, velho. Faço live todos os dias, mano. Vixe, muito comigo aqui, hein? Tá doido? Eita, desculpa aí, Facebook, eu não compacto com o que ele fala. Pode falar as palavras, não. Eu morri, mano. Valeu, mano. Valeu, valeu, foi bom. O cara pega uma Benrio e eu pego uma desgraça de uma... Do SKS, mano. Pega o contrato com o Face? Ainda não. Mas o... esse contrato com o Face aí, cara, que a parceria que tem, a única vantagem que tem essas parcerias que os meninos têm, é você só... você... como é que se diz? Como é que eu posso dizer? Você só recebe drop de apoiador, tá? Só isso, nada mais. Nada demais. Tipo, o cara consegue apoiar e dropar o apoiador. Tem quanto tempo? Cara, já faz quase 3 anos, tá, mano? Quase 3 anos, mano. Valeu, Daniel. Rapaziada, eu vou buscar água pra mim, mano. Senão eu vou desmaiar aqui, velho. É porque é difícil, mano. Não é fácil, pra falar a verdade. Vem já, rapidão. Puxa nele. Ele dá uma snipada nele. Brincar comigo.
puxar nele, ele morre, pô. Tranquilo, tranquilo. O negócio é esse. Puxe, ó, quer ver como matou ele? Será que mata o cara? Mata o Filha da puta! Cap do cara de asa! Meu irmão! Ô, cala a boca aí! Que bonitinho! Tá escolhendo quem vai pegar? Tá escolhendo, meu patrão, quem vai pegar? Nós estamos numa treta que tá lá em outro, mano. Esses aí não vão dar a cara tão cedo. Oh, vai, mano. Que, mano, só não vou clipar porque tem um clipe por cima da minha. Eu vou perder minha que é outra, mano. Dura. Valeu, Gislane. Valeu, Pedro. Diegão. Tamo junto. Salve, das... Ei, pera aí, mano. Parece que o Face tá desmonetizando. É, não, é porque assim, ó. Eu vou te explicar, José. Quem é streamer pequeno como eu, é, como os meninos assim, tá ligado? Que não tem contrato com o Face, você depende do que o pessoal manda, entendeu? Tipo, eu, no Rave Vibe, é, todo, em geral, assim, que não tem contrato, parceria é uma coisa, contrato é outra. Contrato é quando você tem a remuneração pelo Facebook, você só tem que cumprir carga horária. E a gente... A gente tem que depender de quem tá assistindo. Um apoiador, um drop de estrela, tá ligado? Essas coisas, mas... Se depender assim do Face em si, o cara não ganha nada, tá ligado? Ele faz é pegar a porcentagem do que o cara recebe, saca? Não aparece que eu não tenho nem parceria com o Facebook. Eu ainda tô abaixo ainda do normal. É difícil, cara. Live não é fácil não, mano. É difícil, velho. Você depender dela é difícil. Quando passa a ser fonte de renda, tá ligado? Aí se torna difícil. Quando você faz por diversão... É diferente, né? Valeu, Decinho. Valeu, Paulo. É estranho, mano. Se alerta, velho. Mó estranho sem alerta. Conheço, já joguei com ela. Salve, Murilo. Valeu, Júlio César. E aí, Gustavo? Olha o Jaiminho também aí, ó. Caraca, tanto seringa é essa.
Caraca, que loot generoso, mano. Cê é louco. Ó, 8x. Que seringa é essa, mano? Só caiu ali 2, parece. Tem a seringa em mim toda hora agora. Pera aí, viu, rapaziada? Essa M4 do passe, né? Mó bonita. Sim, mano, é do passe. Eu só tenho ela também. Outra seringa, mano. Olha. Caraca, o loot solo tá bom, viu, mano? 8x. Ih, lá, ó lá. Pegar o kit que eu vi aqui. Vou nesse cara aí. Lucas Tóxico. Depois dessa atualização, o jogo ficou. Valeu, Cadu, valeu, Rafael. Ficou. Com menos FPS, né, velho? Deu uma queda pra pôr no FPS. Nem cheguei hoje. Salve, fiote do Netinho, e aí? Salve! E aí, Rickzinho? Sim, velho, tá uma tristeza jogar aqui. Não tá? Pra tu também? Tá, pois é, mano, se essas não vão resolver, não, velho. Já fiz de tudo aqui, cara, mas. Sem muito sucesso, tá, mano? Pra mim ficou horrível. Pra quem tem PC mais fraco, imagina como é que deve estar. É nóis, mano. Obrigado aí pelo like. Tamo junto. Pra quem tem PC mais fraco, é que deve estar ruim mesmo, mano. Os caras tem um dom do sumiço, mano. Os caras atiram em som. Valeu, Elton. Valeu, Josimar. Ah, dentro desse prédio não entra nem a pau, mano. Daquele lá. Desse aqui eu ainda entro. Rapaz, sempre que tem atualização eu só entro pra jogar 2 semanas depois das grandes updates. É, mano, tá tenso, velho.
muito ruim, mano. Caraca, não tem um smoke, mano. Fazer um smoke fake aqui. Ô, Renan. Só dar uma mensagem aqui pra... Valeu, César. O cara tá dentro desse prédio aqui, mano, mas é foda. Fatalidade entrar ali. Seu ping ainda é menor que o meu, fica 55, acerta. O meu é esse ping, mano, aqui no SA, mano. Tristeza, mano. Esse aqui morreu. Eu, vagabundo. Ô, Arctic, tu acha que a nova geração com TTTT logo vai sentir efeito? Não, acho que não. Tu diz a quantidade da minha... a velocidade da minha internet, minha internet que entra, mano. O cara roubou aquilo, mas ele me devolveu. Sabe por que eu não rushei, mano? Eu tô jogando solo TPP, tá ligado? SA, mano. Nossa, mas fica lenta a movimentação. Por isso que eu não queria entrar no prédio, tá ligado? Eu já sabia que... né? Caraca, mano, que lombra. Que lomba. Agora eu me pergunto, você viu aquele cara que matou o cara que tava passando, né, mano? E o NA, que isso, cara? Aí seria top em jogar com esse ping. Eu tava jogando EU, mas tava bugado, não tava achando partida, tá ligado? Ficava caindo logo bugado. O G acertou na retrícula com a Tice, hein? Ficou boa. Ficou boa. Eu tenho granadinha pra cá, mano. Norravezinho, apelãozinho. Ô, Norrave, não funcionou não, mano. A call lá, cara. Do coisa. Sabe o que aqui tava pesando mais? Eu, pelo que eu percebi aqui, meus alertas, mano. Eu desliguei os alertas da live, tá ligado? E tá mais de boa. Mas quando eu ligo o alerta, ping vai e volta, mano. Fica baixo, tá ligado? E não para não, esse cara.
Mas tá triste, olha lá, mano. 60 FPS, cara. Uma oscilação do carralho, viu? Depois dessa atualização. Vocês não vão arrumar, não, mano? Mano, eu acho que o PUB não tem mais jogador por causa disso, velho. Porque o jogo é muito pesado, mano. Acho que o PUB é um dos jogos mais pesados que eu já vi, velho. Os caras estão jogando junto, né? Porra é essa, mano? Que porra é isso? Toma isso, é na coquita. Cara, desse é um boca pode, viu, velho? Eles são colosos. Ai! Idoso não, que aí você estraga. E aí, corona usada? Mano, que cara chato, velho. Tu é muito chato, maluco. Tu é muito chato, maluco. É um animation, mano. Tá de mutante lá da cara do caralho, velho. Não sei se foi dentro, se não foi, não sei, fora. E as sprays, encaixantes, encaixantes. Queria muito que o BR tivesse servidor próprio do jogo, é claro, tivesse play, né? Os caras, eles são muito preocupados com as skins e campos pra otimizar o game. Pois é, mano. E aí, Moisés, como é que tu tá, mano? Caraca, o loot desse cara aqui tava gostosinho, mano. Ó. Delicinha. Tem que pegar um smoke, você tá uma granada dessa, mano. Pegar esse kit full, eu sou fã de kit full, hein? Sou fã, mano. Sou fã de kit full, rapaziada. Não tem como subir nesse aqui, não, né?
É o Moisés, né? Subi pra aquele boca de arroz ali em cima agora. Valeu, Jonathan, valeu. Jeff, William, Rodrigo, Jadson, Corona Usada, Fábio, Diogo, Netão. Tamo junto, hein, rapazes. Valeu, Edu. Esse leão me atirar agora. Direto pra. Eita. Era pra mim direto pra ele, mas não era pra ir assim também. Agora eu me fudi, tá? Só um artigo, só um artigo. Ele vai curar que ele é mole também, rapaziada. É sim, ô Pamela. Cara mole, né, velho? Morri, não morri, morri, não morri, morri, não morri. Tô me maltratando assim, devagarzinho, mano, só na gostosura. E aí, Gabriel? Só na gostosura, vou comendo você, mano. Ele tem duas vantagens, mano, sobre ele ali. O TPP e o morro. E aí, Chico, beleza? Minha esposa comprou os G-Coins com você, mano, pra minha conta e ela e a dela. Da hora, bom saber que é de confiança. Logo mais comprando mais. Abraço. É nóis, Thiagão. É, mano, de confiança, cara. Oficial Microsoft, pô. Congratulations. E aí, ô Kakaroto? O cara é mole, o cara é mole, mano. Caraca, ele abriu ali, eu nem vi, mano. Será que ele me acerta aqui, rapaziada? Acerta. Ah, levanta. Morri. Não, não morri. Eu vou roubar esse carro aqui, mano. Nossa, antes eu vou pegar esse cara aqui.
Não, mano, não fiz isso não, né? Eu não fiz isso não, né, rapaziada? Eu não fiz isso não, né? Caraca, mano, tô sem kit também. Tá foda. Ai, eu tô sem colete, mano, já. Ai, caraca, mano. É o Pinas, mano. Tem que pinar, senão os caras vão... Os caras dizem que eu uso o hack no console, aí os caras já iam começar a dizer que eu uso hack aqui também, velho. Mas é nitidamente que eu não uso. Esse cara, mano. Puxa, deixa eu matar o cara de Satanás. Ah, foi pra cá do caralho, mano. Cara. Ai, Satanazinho, tu acha que tu ia fugir, Satanás? Mas o spray em pé não é pra qualquer um também, não. Jogar é arte, pinar faz parte, verdade. Parando de botar quente logo na zona desse cara pra explodir. O cara tava tancando gás, mano, ele. Tem que pegar meu carro, mano. Se não pegar meu carro, eu morro. Eu morro. Já tá dentro do gás me atirando ainda. Ah, tem muita remessa, velho. Tem, de boa. Toma, Satanás.
Eu, aquele cara e dois aqui dentro. Duro! Duro feito rapadura. Vou junto com ele, vou dar costa pra ninguém não. Sei que não tá valendo, né? O cara tá ali detrás. Ah, você entrou os dois no galpão, não estão jogando não. GG, rapaziada. Tava no murim lá, ó. Pesada, cara. Dez kills e um mute. Falei aí, ó. Falou, pior que falou mesmo. R$1.200 de dano e quase 1.300. Pois é, viu, Glaubson? Ele não entendeu porra nenhuma ali, tá? Ele não entendeu porra nenhuma, mano. Vamos abrir essa caixinha aqui, né? Vamos pra próxima. Era tu, Jonathan? Olha o Jonathan aí, ó. Que tava na finalzeira ali, ó. Era tu? Caraca, da hora. Tava com bastante vida, mano, ainda, tá ligado? É porque eu dei mais capa. Como tu tava com Covid no muro, tu tava só com o peito pra cima. As balas que eu acertei foi mais forte porque era mais capa, tá ligado? Se ainda bem não pensei que tem esse negócio de mutar, velho. Porque, porra, velho, esse negócio da McLaren é foda. Rapaziada, deixa o likezão, mano. Quem puder compartilhar também pra ajudar, tá?
Aquele cara da casa, eu ceguei ele um monte de vez, mano, e joguei granada. E cheguei a dar com a mão no olho. Caraca, mano, que maluco chato dessa maquilada ali, velho. Tá doido. Não dava não, Gabson, porque tava no muro, né? Ah, o cara da casa, né? É verdade. Mas finalzinho de partida assim, eu não queria arriscar não, hein? Finalzinho de partida. Meio assim, meio perigoso. É meio perigoso essas travessuras aí. Olha o cara da McLaren, mano. Se liga, ó. Deixa eu desmontar o jogo, ó. O cara é doente, mano. O cara não tem zumbido não, mais não, ó. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Ele tá parado só acelerando, mano. Tu é doido, mano. Artigão, o meu conterrâneo cearense. Mano, tá muito quente, velho. Aqui tá doido, cara. Fique paciente. Um dia eu vou jogar tão bem assim. E aí, Cris? Tá muito. Sei lá, mano. Tá ligado? Quente demais. Ceará ultimamente tá muito diferente, velho, o clima. Nesse momento aqui, cara, tá. Olhei antes de começar. 30 e... Olha isso, mano. 35 com sensação de 37, cara. Aqui em Fortaleza tá de boa, choveu hoje, só nem apareceu. Hoje eu não vou pro console, não, Cris. Eu joguei 2 dias, mano, de console seguido. Hoje é PCzada, mano. Ontem eu joguei console também. Antes de ontem também. Hoje é PCzada. Tá, mano. Tá. O negócio aqui tá doido, velho. Tá quente pra pôr. Assim mesmo, né, mano? Quando um dia, né? Quem sabe um dia, né, na vida a gente pega um. E aí, Drauzio? Safado. Quem sabe um dia a gente um dia vence na vida, pega um contrato aí da vida. A primeira coisa que eu vou fazer é botar um ar-condicionado. A primeira coisa, mano, pode anotar, velho. Fica nada, se eu fico de boa, eu fico aqui me acabando, né, mano? Mas é o jeito, velho. Não tem o que fazer. Eu não sei, daqui que eu recarregar aquela ramba ali, é melhor procurar outra arma. Eu acho que era melhor a ramba mesmo, por enquanto. What the fuck? Como é que esse granada veio parar aqui, mano? É jogo que não tem cor, né? Coloco um A, mas se eu não tem como colocar. Aí você tá sabendo legal, mano. Jogo de tiro sem arma. É a meta agora do jogo, é isso. Nossa, tem um kit ali, mano. Eu não quero me arriscar. Eu vou me arriscar com a sua vida louca.
Ele é louco, rapaziada. Ele não tem fone não, mano. Ele não tem fone não, rapaziada. Ele é louco. Aí eu fui louco demais, mano. Eu pensei que eu ia dar bom, mano. Eu pensei que ele ia correr porque tomou T, tá ligado? Ai, caraca, aí eu vacilei, mano. Eu achei que ele ia correr porque tomou T, mas ele ficou. Quando eu coloquei o meu A, aumentou uns 220. Pois é, mano, mas eu já paguei energia. Aí, um exemplo, se eu comprar uma condicionada, eu vou pagar um parcelado de, sei lá, de cento e pouco. Com mais 200 reais de energia a mais, já vai pra 300 e pouco, fora o gasto da energia que já tem, tá ligado? Então, tipo, eu vou fazer live praticamente pra nem conseguir pagar as contas, tá ligado? Não vale muito, né? A pena, tá ligado? Caraca, a Nath disse que ia só almoçar, acho que ela... O moço dela aí tá distante, hein, mano. Que aleatório aqui do pessoal é foda. TPP. Aí sai caro, mano. Tá ligado? É. Não, eu queria o conforto, mano. Mas não tem como pagar, pô. Eu vivo só disso aqui, mano. Eu vivo dessa metinha que tá aqui em cima, cara. Essa meta que tá aqui em cima é meu ganho, mano. Eu ganho, tá ligado? E os apoiadores, mano. Os estrelinhas dá 200 dólares, mano. 20 mil estrelas é 200 dólares. É só converter aí. Tá ligado? Eu pago 496 de PC, mano. Só terminando que vem. Só do meu PC, a parcela do meu PC. Mas enfim, não vem um caso, mano. Um dia, se Deus quiser, a gente... Um dia a gente vai chegar lá, se Deus quiser, e no dia que der certo, eu vou colocar uma central pra me trabalhar com conforto, né, mano? Porque só quem mora no Ceará sabe como o bagulho é doido, mano. E aqui, aqui não é nem forrado, tá ligado, mano? Ó, salve, Vandes, ó, como boia, ó o sol tinindo em cima, ó o sol tinindo em cima, tá ligado? Ó. Ó, tá vendo? Dorinha Oliveira curtiu a stream. Ó, o bagulho é doido, velho. Tá ligado? O bagulho é doido. J4 quente, meu patrão. Você tá mais bonito hoje? Sim. Deu, Rafael. Não, então fica sem óculos, mano. Alô? Na paz, mano? Aqui é quente, mano. Ó, eu sou bronzeado, é porque não vai dar pra ver, mas eu sou bronzeado sem nem sair no sol, ó. Dentro de casa, mano. Não sei se dá pra ver, ó. A marca da camisa, tá ligado? Mas tá bom, pô. Pior o cara. Sei lá, pô. Tem situações piores. Tem situações piores. Tá safe, velho. Safe demais. O Gustavo mandou sua situação aqui. Gustavo, fica aí jogando enquanto a Nath entra. Se ela for entrar, né? Não sei. Ela disse que ia almoçar. Quem é onde, mano? Oi. É pecadinho lá? Recepção?
Então, cai aqui então, cai nas casinhas. Então vamos combinar as casinhas ali, ó. Beleza, beleza, tô ligado onde é. O cara fugiu do pecado. Domina as casinhas e... Calma, eu vou abrir o som aqui. Pronto, Gustavo, na próxima eu te chamo, hein? Ela disse que ia almoçar, mas... Acho que quando, né? Eu acho que... Não tem... cair na treta. Muito na treta. Quando o cara almoça e bate aquela preguiçinha, eu acho que foi isso. Ela almoçou e bateu aquela preguiçinha. Aí o cara não quer mais nem voltar, só se deita. Mano, PUBG pra PC fraco é inviável, viu, velho? É inviável jogar PUBG com PC fraco hoje em dia. Tu é doido. Não vi não, mano. Ué, cadê o X, mano? E foi outra coisa. Aqui a gente falou que o almoço pensou, aí deu certo. É, mano. Tem seis aqui, ó. Seis o quê? 6x ali, pô, no chão. E Dani? Sim, eu nem usei, Dani. Mas depende de quanto tu usou, né? O cara tá tomando uma broca da manhã aqui, já, né? Tá tomando não? Seis o que, né? Na verdade. É porque eu acho que ele tá brigando. Ele tá confuso, mano. Tá brigando com a mulher dele lá, tá ligado? Ele tá confuso, eu acho. Lá dos prédios, cara. Atirando com quem? Ele disse: vamos mais safe, meu PC não aguenta. E aí, mano, você quer fazer o que da vida, pô? Não sei, eu tô tentando pescar os caras primeiro. Derrubar um pra depois invadir. Ó. Oh. Os caras aqui na. Na herradura aqui na, no cassino. Me atirou não sei da onde, cara. Vamos invadir. Ele não quer invadir em lugar nenhum, mano. Vamos matar por aqui, velho. Depender dele aqui, velho. Invasão não vai acontecer, pegar não. Pegar a moto no drop? Pegar a moto no drop, aí. Nossa, velho, que vontade de jogar essa mini, pegar essa 12 e sair no. Não drop aí, não. Loucão. Não, não achei ninguém, não, mano. Não. Achei que tivesse no drop. Aumentar a voz dele aqui.
que importa é o drop, mano. Ele tá lá ainda, mano, ó. Ele tá lá, do jeito que caiu ele ficou, velho. Os caras saíram aqui do estádio? Não, estão aqui ainda. Estão aqui ainda. Onde está? Consegue ver algum deles? Não, não consigo. Esse cara mesmo olha pra mim. Olhando de longe tá feito, de perto parece que tá longe, é. Caraca, o cara nem olha pra mim, mano. Do ginásio. Meu Deus, cara, pra que eu fui olhar? O cara ficou parado no Pix, mano. Ruxado já, viu? Deixa eu pegar a granada. Tá aqui, ó. Nessa escada abaixo da minha. Quase que eu dei. Boa, valeu, GG. Garoto. Foi boa. Caraca, mano. Ele ficou parado, pô. É porque eu desativei a câmera da morte, tá ligado? Eu desativei pra não ficar olhando. Valeu, Robson, pelos compartilhamentos humildes, ó. Drauzinho também aí, ó. Ele ficou... Eu repiquei só de um lado. Ele ficou lá parado. Se ele olhar aqui, toma. Quando eu olhei, pô, na cara. Dá pra ganhar dinheiro no Halloween, mano. Conselho de amigo. Vou mandar meu Discord lá no chat. E aí, Peterson? Vou mandar aqui meu Sebison aqui. Vou mandar aí, ó. Gustavo. Quem quiser entrar aí, rapaziada. Ah, o Gustavo já tava. Tu já tava, né, Gustavo? Nem lembrava, mano. Hã? Deve ver que a gente jogou com o tag que tu mandou pra mim. Que ele parou, não foi? Só bambuzada. Não, porra, eu já ganhei uma, mano. Só bambuzada não. É porque ali deu ruim mesmo pra mim. O cara quer que ganhe todas. É, mas fiquei sem graça, né? Porque ganhar todas. Cadê a emoção da live? Oh. Valeu, John. Não vai ter nenhum KKK, só vai ter GG. É porque ele trabalha, Drauz. Ele trabalha nisso também. É o codezinho. Ele trabalha com... Assustando em casa, pô. Filme de terror. Aquele trem... É, aquele trenzinho da morte. Trabalha com todas essas paradas aí, mas maluco. Quem é esse aí? Quebrado, mano. Quebrado, todo tortinho, mano. Halloween tá chegando aí, o homem agora ganha dinheiro, viu? É. Halloween tá chegando aí, agora ele vai fazer dinheiro, viu, velho? Porra, Gustavinho já foi melhor, Artigão. Que é isso, mano. Valeu, outro. Carai, não tem outro, né, Artigão? Melhor que tá sozinho. É nada, mano. É porque a Nath disse que ia almoçar, mas tá com 1 hora e 50 minutos, mano. Acho que ela desistiu pra ter aquele soninho, mano. Vou caçar um boi ainda, pô. Pra matar, pra
cortar. O teu FPS também deu uma bagunçada, mano, depois dessa atualização? Bastante, mano. Tá foda, mano. Tá foda, mano. É uma tristeza. Ai, ai, tá foda. Eu acho que ela foi dormir, mano. Recepçãozinho lá. Oi, tudo bem, Paula Arno? Domingão, mano, domingão. Eita, pô, uma piscininha. Uma vodka. Nós aqui jogando. É. E assim, né, mano? É. O FPS chora, mano. Meu FPS chora. Deixei pra tu aí, ó. M4. Onde tem M4? Não, vou pegar pra pegar esse cara aqui. Que FPS, sim, né? Vai ter cara aqui, ó. Ninguém. Lá do lado, ah, na parte de cima, né? Roubaram minha kill. Olha o FPS. Ah, nossa. Mano, o teu tá muito tá ruim com... assim. Meu, tá com 30 de FPS. Pois é, mano. Olha aí. O meu tá com 46. Já. Fazer uma granada aqui. Aí nós vamos na próxima. Deixa ela estourar em cima aí, nós vamos. Bora. É dois, mano. Eu só vi um, mas o outro tem que ver. Só dois em cima. Achei que era só um. Não era dois. Tenta descer. O outro finalizou aí de cima. Sim. Coca, gelinho de coco, coca bem gelada. Não, o quebra, tá ruim, mano. Logo te avisar, velho. Tá ruim pra caralho, mano. O cara também não larga o osso, né, mano? Tá bom. Eu acho que a recepção é foda, né, mano? Pra avançar, velho. Né? Sempre aí, né? Aham. Tem um aqui embaixo, mano, eu acho. Tem, tem.
tava meio muito nojento, velho. É o Travas. É o Travas. Tá dando, travando demais. Aí, foi. É, eu vou pegar pra dar menos balinha nesses caras aqui. Do lado. Turun, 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 turun. Pegando em 4, né, mano? Antes. O cara só deu tiro no meu colete, que ele tem um capa 2, nossa. Pensa do que? De um punho, mano. Só isso, aí a arma fica foda. Não tem ninguém aqui não, nesse prédio. Deve estar tudo bagunçado já lá. Deve ter puxado a cassina já. Vai começar a neblina, mano. Acho que dá hora, né? O deserto neblina. Faz aquele barulho lá que o NoRave puxou nos stories do Insta. De melhorar. Eu fiz aquilo ali, mano. Ele me mostrou antes. Antes de postar, ele falou comigo no WhatsApp, mostrou lá e tudo. Eu fiz, mas. Ó. Eu fiz também, não adiantou muito pra mim, não. Foi. É problema da atualização mesmo, não tem jeito, mano. Torcer pra eles melhorarem terça-feira, gente. É, que não foi aqui, mano. Close. No buraco aqui, mano. Nossa. Eu vi um cara puxando pra lá, eu acho que era amigo dele, tava dando fogo. O dele passa, o meu não passa, engraçado. Tá lá ainda. Tá. Só que eu vou dar um bait nele aqui, mano. Passou. É muito bom esse cara, mano. Puta dele. Achei que ele ia pular, mano. Muito bom. Capudo, rapaz. Só da capa, desgraça, mano.
tem nem cura, né? Não, tem duas bandagens só. Eu não achei um capão aqui, né? Muito bom, cara. Valeu, Miguel. Humilhado. Ué. Tem um kit ali em cima. Tem que me arriscar por ele, né? Mano, tipo, tá a nitidez aqui, que quando dá essa neblina aqui, e tá ativada a nitidez. Ainda tá bagunçado. Vou esperar curar no bereco. Esse carrinho vai ser um atrativo pra ele, viu, mano? Não, mexi não, Codizinho. Mesma coisa. Maldade, mano. Oxi. Eu vi ele ali, mano. Não, você, né? Tem que criar uma resolução que você usa no jogo. Eu tô ligado com essa resolução. Já tentei, não gostei não. Agora falta o cara da mini, tá ligado? Aí, ó. Ai, não dá. Ele tava, tu viu ele no telhado? Aham. Tu viu ele? Eu só vi eu quando ele me atirou. Ele no telhado. Não, eu escutei, mas não sabia que era telhado, não. Se eu tivesse ficado na vermelha, né? Durinho, eu tinha marcado. Aham. Que loucura. Jogando com o Gustavo. Nossa, velho. Que tem? Joga esse aqui, outro quinto. Que tem? Que merda. Que roupas feias, mano. Falta 9 dias, né, pra acabar o passo.
tá level 60? Eu acho que nem 50 eu tô ainda. Ai não, eu tô mais ou menos isso aí também. Mais ou menos isso aí. Ainda bem que tá pra gente acabar já, mano. Esse passe aqui já deu. E eu não curti tá muito ele, velho. Achei ele meia boca, tá ligado? Porque literalmente fui focado só pra maquilar, né? O passe inteiro. Ainda salva nele é a skin das arminhas. A minha M4. O resto. Pra pegar o baúzinho. Mas dá tempo, 5 níveis. 9 dias? Quase 10? Dá tempo, mano. Dá tempo tranquilo, eu acho. Vamos cair azul, vamos. Nunca cai azul, mano. Vamos ver como é que é cair azul. Ué. O que é que a rapaziada sente em cair ali? Eu caio ali pra matar os durinhos. Valeu, Samuel. Não, valeu. Elilson. Vinícius. Thiago. Pior que dá, tem as missões semanais da semana 8. É, mano, dá pra chegar tranquilo. Lá no console eu já ganhei esse SAP-GC, tá ligado? Todinha, mano. Que vai vir ainda. E aqui no PC não mandaram ainda. No console já mandaram. Estranho. Aí eles mandam primeiro no PC, mano. Eles já mandaram lá na minha conta do console lá. Nossa, muito bonita, velho, a roupa, mano. Vai ser vendida por 3.200. Aham, vai ser vendida por 3.200, eu acho. Completo. 3.200 G-Coins. Quase certeza. Esse parado deve ser o quê? 1.000, 1.500, né? Não sei, mano. Eu sei que tá muito da hora, velho. Esse ali aí, Abbey Hill, ficou bonito, caramba. A grossa é um tanto faz porque coisa que o cara mal pega, só às vezes. É. Eu vou cair embaixo, mano. Não, eu vou cair embaixo. Tem uma escara ali em cima e uma ex. Morri. Tu caiu em cima? Caí em cima, não deu de guivar não. Intel é melhor, mas faz em ruim. É outro cara esse aí. Em cima, mano. Eu fechei a porta. Mas a porta não respondeu na hora, você viu? Eu morri e fechei a porta, olha. Que lombra, velho. É o ping, velho. Eu fechei a porta e morri. Morri com a porta fechada já. Você viu lá, gastei 260 reais pra pegar. Aí, se não consegui. Salve, Marcos. Quem foi esse aí? Gastou tudo isso? O Kleber. Aí no prédio azul, acho. É, foi bom, mais ou menos, né? Mais ou menos, né? Olha lá, o danço da minha mulher te pega. É, vai, sua mulher ali pegava esse gajo, deixando de dinheiro. 260 reais é o que? 6 mil G-Coins? Dá nem pra começar a brincadeira. É 6 mil G-Coins? 260 reais, é? É, né? Eu acho que é.
5 mil com 1.000 de bônus. 5 mil pra... é. Dá nem pra começar a brincadeira de abrimento de caixa, pô. É 500 de bônus, né? 1.000 não? Ué, aqui é menos o bônus? Acho que é 1.000. Ó, o cara quer voar aqui na o carrinho, eu tô atrapalhando ele. É, não dá nem pra. Dá nem pra sentir o gosto, mano. 3 vezes só abriu só. Só dá pra isso, meu irmão, mano. 1.800. Só o início, mano. Quase nada, mano. Dá nem pra sonhar com 6.000 recon. Quero ir no, nos mercadinhos. Bora. É o Marcos, né? Tu ganha quanto de conhece, não? Da 5 mil. Não, mesmo do Biel. Uhum. Eu acho que todo mundo tá ganhando 5 mil, mano. Só não ali o Maloco, o Thug e o Neto, que, mas o resto ali era pra ter atualizado já e não atualizar. O Biel era pra ter atualizado, acho que a Biel era tá ganhando acho que 10 já. O Biel, acho que o Noave também. Não atualizar o nível da parceria, né? Aham. Uhum. 8 mapinha? Ué, quando tem. Não dá pra upar muito não, mano. 8 mapinhas vai no instante, velho. Não dá nem pra chegar no level 4, não. O primeiro nível acho que é 2 mapas já. O cara guivou porque tu tava muito bem. Tá aqui na esquerda, mano. Que agonia, velho. Nossa, mano, onde cai é a travadição, né, cara? Olha isso. Kleber, pra tu não tá com FPS caindo, não, mano? É só de um cabo. Eu também tô sem. Tem um aqui com muita bala, tem que entender. Tem que entender dar uma. Agora eu preciso de cura. O cara me deu uma rajada ali. Aqui ó, 5 bandagens. Aí. Valeu. Olha isso aí, ó. Sei lá, parece que tá lagado, tá. Deu HS, eu sem carro. Acho que ele tava com uma mirazinha boa, viu? Ih, me deu HS, eu sem capa, velho. Acertei é no muita, muito azar, velho. Parece não, tá lagado, mano. Tá lagado. Eu acho que não tá lagado pra quem tem um PCzão pauleira. Mas pra nós que não tem, 82 de dano. 82 de dano. Aham. Uhum. Acertei nos dois, eu ia derrubando um, só que o maluco recuou na hora que ele tomou bala. Aí o cara de sniper ficou me mirando. Não sabia que dava de sniper. Se tivesse de AR ia ser mais complicado pra ele me acertar. Eu acho que o PUBG não tem mais jogador por causa disso, mano. Que é muito pesado o jogo, tá ligado? Era pra ser um jogo mais simples. Leve, tá ligado?
Uma win, mano. Uma win só. Uma win solo, Samuel. Mano, se eu soubesse, eu tinha abrido essa merda aqui. Se eu tô fazendo isso, abre pra não, os caras não pegarem. Já tá chato já, né, o barulho no lobby? Sim, demais. Não sei, mano. Ninguém conta lobby, não. O cara só conta win, né, não? Ou você conta lobby? Valeu, César. Carro rima. É o Samuel, o cara de pastel, né, mano? Tá de folga hoje, Samuel? Domingão, né, mano? Tem que trabalhar, né, mano? Porque tu tem 15 feet, falou, né? 15 feet é foda. É sempre isso, né? Não sei se é verdade. Mas quantos que é dele? Salve, vibe. E aí, barra play? Como é que tu tá? Ô, Norris, não vai mais fazer live não, cara? Tava aqui esperando tu, mano, pra nós jogar. Desde ontem, mano, o cara quer mais jogar, mano. Sabe de criptomoeda? Bateu esse aqui. Galo Chelsea. É, mano, você vem assim forte, eu vou mais forte, mano. Imparável. Só de um capa, mano. Porra, eu te falo que eu também, velho. Desde a outra play que eu tô precisando. Vou deixar a KM com muita bala aqui, mano. Pera, eu quero as balinhas. Deu aqui, ó. E estendido aí, ó. Tá vindo aqui. Vou estar ali no meio, ó. Ao meu Deus. A mira aqui não é boa nesse ADR. Essa aqui.
cara. Tomei lado da esquerda, Chigão. O cara pegou ele da frente aí, viu? Aham. Eu vi tu fazendo live à noite ontem. Eu vi que tu tava fazendo live à noite. Eu passei lá na live. Chegando aqui. Aonde? Pela esquerda ele tá? É, eu escutei ele pra esse lado aqui, pro 80. Aí, ó. Tá atrás do skipzinho lá. Em cima. São dois caras. E aí, Denilson, obrigado pelas 90, mano. Tamo junto, hein? Tamo junto, Denilson. Eu tirei os alertas aí porque tava travando, mano. Amanhã eu vou ajeitar. Como é que tu tá, mano? Obrigadão aí pela força, hein? Aqui, ó, Chigão. Tem. Ih, tem uma na minha direita também. Na direita? Sim. É o visto que eu tenho andando aqui, ó, pra esse lado. Já vi. Aonde ele tá? Aqui mesmo? Lá, por aqui, ó. Ah, aqui ficou muito ruim pra fazer, então. O cara tá por aqui por fora, no meu ping, achou. Meu. E capa lá, tipo. Pegou aonde? É o dedo aqui da esquerda. O outro foi lá curar agora. Não, tá aqui. Tá deitado, mano, olha. Tomou um pré-falezinho gostoso, filho. Agora tem um cara das costas lá que sim, eu escutei. Sim, tem aquele que tu escutou lá. É. Ixi, que pede no outro dele? Que seria este que pede, mano? Seria a bundinha da sniper. Não. Tá se recuperando da ressaca? Tô com dor de cabeça da porra também, mano. Os caras devem ficar pra cá, mano. Ficou pra trás, tá ligado? Vamos aqui. Aham. Uhum. Quer SX? Não, não quer não. Ficou pra trás aqui, eu acho. Era só um, se pode foi embora também. Salvar o gulag do amigo. Tem uma moto ali, mas de qualquer forma nós vamos pra cá porque nós vamos pegar a moto. Drop, tu viu isso que eu tô aí, avião? Não vi. Vai levando gente, eu acho. É muito alto. É, levando. Ela errando gente. Ei, Denilson, o que eu queria era só uma piscina e uma alguinha de coco, uma coquinha relada. E
depois só relaxar, meu patrão. Vai ter cara aqui, sabendo que sai dessa cidade aqui. Só olha assim, vai valer. Tamo aqui mesmo. Acho que eu vi cara ali, acho que não. Tu ouviu ou ouviu? Vi, eu acho. Tá, tá embaixo, tá embaixo, tá embaixo, tá embaixo. Vai subir. Nossa, mano, já tá miado, pode passar. Fazer outra, eu vou fazer outra quicada. Passar. Ele tá na escada, hein? Não, eu acho que ele ficou embaixo mesmo. Ai. Caraca. Tá bonzinho o time, né? Eu vou ligar o A e o Xbox, né? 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 Fala, Dudu. Foi, né, que tinha? E o revive vim? Sim. Bora? Bora, bora. Tu tá cada um ou não? Ninguém tá cada um, né? Não sei, não lembro. Eu não caí, tu também não? Então tá, tá safe. Tá tudo safe. Essa é a molotov aqui, tá? Beleza. Tomou um cara lá. Dois. Onde é? Se for homem, tu dá cara de novo aqui, mas não é homem não. Aí eu tô... Agora eu tô... Queda doido. Eu bater o kill, vai que ele me acerta. Ele tá achando que vai atravessar a porta? É, ele vai quebrar a porta. Cara, tá de capa 3 já lá, mano. É a capa 3, né? Um deles tava. Vou pegar essa mini 14 aqui. É, tu não tá de sniper, pô? Nossa, o cara tá deitado, mano. Mas tem um que tá em pé. Então, tem um dentro. Nossa, mano. Tem que pegar um... alguém tem que pegar um... Nós tem que pegar um pouco diferente, né? Sim, eu vou só trocar esse capa. Acho que eles tomaram uma HE lá, tá? Tomaram, tá de costa lá, ó. Ficou aqui, ó. Mano, o cara tava deitado, atirando de sniper. Pra que se deitar, velho? Se tá atirando de sniper, tá ligado? Tem um capa nele, pensei que tava com um. Tem um colete 3 aqui, achou. Tu já tá de colete 3? Eu marquei um pra tu aí. Tu já boa. Tá com colete 3? Não, tô de colete 2. É, pode pegar, mano. Não, tô lá. Não, pode pegar, pô, pode pegar. Acho que o cara tá com a HE lá. Uhum. Tá aqui ainda, hein. Subindo lá, ó.
Acho que a mídia tá no chão, porque... Botou uma ativa aí, né? Ai não, tá lá, tá lá. Tem dois também dele lá. Bora, bora pra frente. Bora. Ele pode pegar um lado aqui, sei lá. E eu acho que a gente pegar do lado dele também pra fazer pra matar ele. Ó, teve knock lá, ó. Eles mataram o cara que me knockou. Não vejo, mano. Por isso que daqui a gente tem uma visão da hora. Meu ping, ó. Passou por trás dessa árvore aqui. Vamos, vamos. É outro Du chegando é, lá. Vem, vem. Pegar uma posição melhor, mas então. Eu pensei que os caras daqui iam ficar de forte pra nós. Se não tiver ninguém aqui, deve nós pegar esse morrinho aqui, ó. Essa negativa aqui, isso. Chamou tudo. Ah, smoke lá, tá vendo? Na esquerda eu acho que tem cara lá, vai, vai. Matei, matei ali, ó. Eu só tenho um desse cara que nós derrubamos. Aham. Uhum. Não vejo. Não quebrando a moto, não. Ele ainda tá safe lá dentro. Bora pegar mais na frente porque agora ele não... Vai. Sei se compensa a gente marcar ele. E a moto? Hã? A moto, a moto aqui, tá pô. Aí, eu tô ligado. É. Que mentira! Ô Gustavo, pode crachar lá, vem, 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 Gustavo, vem! Não, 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 não vai, ele vai. Mano do céu, velho, como ele não morreu, foi pra trás do carro. Cara, eu macetei ele, velho, pra trás daquele carro. No muro aqui, ó, meu marque, ó. Deu a cara aqui agora ele. Tô vendo. Mano, costa, costa, costa. Costa. Só faz smoke em mim. Só tinha um smoke. Relaxa, relaxa, relaxa. Segura o cara de cima. Segura o cara de ah, cima. Ah, tu pode... tinha revive, né? É, eu tenho, eu tenho. Segura o cara de cima. Eu só queria... ficar safe pra não tomar dano. Se tu quiser outro smoke. Não tem mais, a minha smoke já foi. Vamos pegar o carro. Não tem. A moto, passa pra moto. A moto tá pra cá. Mas só vai. Ai, velho, me deu tiro. Porra, eu larguei a moto aqui, ó. Nossa. Vou colocar ela na pedra aqui, ó. Não, já entra e já vamos, já vai. Vai, vai, vai. Bota pra um lado pro outro, bota pra um lado pro outro. Não adianta ficar tomando costa de frente, tá ligado? Aham. Se desligar, nós já bate aí. Boa. Vou bater nesse galpão aí. Sim, sim, sim. Uma bag 3 aqui, achou. E capa 2 também. É, pegando bala dos 7, não dá certo. Ai, mano, que calor! Chegou desligado, chegou desligado, chegou desligado.
Tem um cara camburão, aqui, camburão, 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 chegou desligado. Tem um cara... Não tem mais ninguém dentro do muro ali, ó. Comigo aqui, achou. Botou minha kill, tem mais um aqui. Por dentro do muro? É, por fora do muro. Deitado? Vou bangar uma, banguei. Tá sem vida já. Deixa eu bangar, eu fiquei parado esperando e a banga não veio, pô. Eu banguei, pô, banguei aqui. Bangou? Assim, ó. Banguei aqui, ele, ó. Não se bangou não, ele tava aí mesmo. Pois é, eu banguei aí, pô. É, ele abriu de boa em mim. Passar uma ganha aqui. Eu virei a... Quer ganhar no teu loot? Não, 3 e vi, velho. Não, só tinha um smoke. Pode continuar. Valeu, Urubu. Toma um night. É o cara que sobrou, viu? Do lado de cima. Banga, banga, tem banga. Nossa, só na cara. Nem vai? Não. F. E eu explodi o carro, mano. Se eu tivesse entrado que não tinha cara, eu não tinha nem explodido, tá ligado? Porque, tipo, tinha esse duro, ele tava duro aqui já, tá ligado? Esse, uhum. Esse que te matou. Sim, sim. Vou puxar nos caras que vão aqui. MK. Ô, vou no banheiro, vem já, mas rapidão. Vai lá, vai lá.
Voltei, mano. Eita, calor, vai doido. Tu é doido, doido. Me encosta dos caras no gás ainda, tio. Ela voltou, mas só tinha uma vaga lá com ela, eu disse não. Só não, não pode, joga. Podia ir lá jogar lá com ela, pô. Uh-uh. Já tinha marcado com ela já. Depois joga um duplo, né? Que não joga. É, eu vi aqui, eu olhei agora. Deixa eu começar aí. Caiu de novo. Sempre quando eu tô jogando, eu aperto o caps sem querer. Aí quando vejo, tá assim. Então, mano, é foda esse negócio do atalho ali, velho. Eu mudei pra outra tecla, nem sei qual é. Shift 1, acho que eu coloquei. Shift F1, na verdade. E é assim, aí, Charles Zeira. Eu vou derreter antes de eu terminar, mano. E comer. É, tá muito quente hoje. Só 37. Porra, eu tô mesmo daqui então. A lua de grama. Mas é porque aqui é todo dia, tá ligado? Não dá um minuto de paz, a noite é 30, tá ligado? Na frente. Você tá com que arma? Ah, o cara tá puxando já. Tô de ace.
Tem kit aí, tu? Não, tem o BIP, ó. O cara é louco, né, mano? Não, ele pensa que tá puxando em quem? Aí, ó. Esse cash tá aí, mas é o que eu tenho. Tem que tomar dois T pra cair, mano. Ele também não tem kit. Vou pegar um kit ali pra tu. Não, relaxa, o jogo vai dar uma dor. Karma que tá. Ele tá de uso. De quê? Micro uso. Micro uso. Isso de uma M. Tem uma KM aqui, se quiser. Vamos comprar aqui no dia, né? Olha o Ziquinho aí, ó. Ó. Nossa, tomou uma na costa lá no meu ping. Ok. Chegou aqui o cara me atirando? Aham, tá te atirando. Indo curar lá, passou pra trás aqui, ó. Meu ping, já curou, viu? Tem 6x aqui, afinal. Pegou a pistola do drop? Tem aí? Não, só a munição. A pistola tá lá no loot do Ziquinho. Meu Deus, mano. Tô com a minha arma. Tem um M4, não acho. Tô de Ace. Ó, tu quer kit? Tem aqui, ó, Tom. Pega aqui a pistola, vai pegar um, pega. Eu tô com kit. Eu tô com kit. Pega aí, cara. Tu vai pedir o bagulho? Dropei um kit aqui, ó. Valeu, Ronaldo. Nossa, passou pra cá já, ó. E aqui, ó. E o brother dele? Finalizei, o brother dele deve estar pra direita. Tá aqui, ó. Eu vi. Tava puxando um cara. Tomou muito aí. Peguei, peguei. Ó, eu tomei tiro da esquerda, Chigão. Olha lá, no meu ping. Lá em cima. Aham. Perdi a visão, se pá, ele deitou. Vou pegar aqui a mina. Tira a minha mira longa aí, sobrando? Não. Ué, tu me deu uma 6, ainda nem tinha, pô. Eu vi ele agora. Tu viu ele? Ah, mas... Nossa, tomei de 2, cara. Eu vi um... Oxi! Oh. Vamos lá.
Caraca, mãe. Nossa, ainda bem que ele é ruim, tá? Nossa, agora ele acertou. É pra trás. Tô aqui por fora, mano. Tem que resolver agora. Ah, o homem detivou por aqui, mano. Era outro. Você... Ah, era o mesmo. Não, os dois, um pelo lado e um pelo outro. Eu escutei ele vindo ali, aí eu fui pegar o. Ia pra passar pra trás dele, tá? É. Na hora que eu vi o carinha de rosa, mano, aí eu mirei nele, tomei da do brother dele, não sei nem de onde foi. Só recebi. O cara me errou, eu parado, mano. Dor de cabeça, mas tá doido. Rapaziada, deixa o likezão, hein, mano. Quem puder deixar o like aí, tiver na live, deixou. Deixa eu botar aqui, mano. Aí não dá. Valeu, Valmir. Aí não dá. Aí não dá. Valeu, Bia Santos. Valeu, Ednaldo. Você diz que deve ser da hora você morar assim num lugar frio mesmo, tá ligado? Neve, zona nossa, doideira, mano. E tal, diga que é. Diga que é malucado. Tudo agasalhado. Pra quem só fica dentro de casa jogando, deve ser uma maravilha. Não, porque em casa vai ter, sempre vai ter um aquecedor, né, mano? Não tem jeito, então. Obrigado. Meu aniversário é só mês que vem. Eu não escutei, não. Ele disse que é parabéns. Ele falou meus parabéns. Acertando depois comecei a afinar.
Deveria ir com Artigão. Tenho, tenho. Deixa eu levar uma seringa aqui no teu pé. Cadê, cadê? Aí. Aqui, ó. Eu pensei que ele ia arrumar. Acho que ele derrubou lá, tá? Tá por fora. Eu entrou, vi lá. Tem o segundo andar. Entrou, entrou. Toquei na molotov em um. Falta de baixo, falta de baixo. Aí mesmo. Caraca, não entrou, eu nem vi. Matei. Os caras que caem, tem um raiva depois desses caras, mano. Em cima de nós, chegou. Peraí, peraí, vem na frente. Desce, desce, desce. Oxe, what the fuck, mano. Uma gasolina, que ele se matou, mano, na gasolina. Ah, mano, esse cara. Tem kit meu, loot lá. Foi F. Que moleque idiota, velho. Se matou na gasolina. Ele atirou na gasolina quando te matou? Foi, pô. Ele se matou e me matou com a gasolina. Caraca, deu nada. Eu não ia nem conseguir me finalizar ali onde eu tava. Só me finalizou por causa da gasolina. Eu vou tomar uma água, Tigão. Eu. O 3x é muito ruim, tá bom. Tem 6x no meu loot, Chico. Tinha? Tinha. 6? 6, 6x. Se não tiver, é no loot do cara que eu matei lá embaixo. Ah, então é no loot do cara que você matei lá embaixo. Você também é ruim, não, mas a. É no loot do cara, mas a. A 3 é ruim demais, cara, pra poder é. Tirar assim. Cadê o quadro da sniper? É louco ele. Que é isso, cara? Só virou e pum. Que é o Dudu, cara aí embaixo, tu não colocou? Não sei, mano. Eu não, nem sabia desse cara, mano. Só nem sabia que eu tava.
Ele me atirou, agora que eu tava atirando no cara, tá ligado? Cara, em todo canto, tá? Já tô por aí, ó. Ele tá na rampa lá, tá ligado? Faz a cair, faz a cair. Fora do galpão, viu? Ali? Ah, não, não é. Eles estão lá dentro, eu vi eles dois entrando lá. Aí tem um knock pra cada. Nossa, o cara tem uma visão excelente, né, mano? O cara caiu no gás, viu? Não sei se dele não, se caindo porque não conseguiu reação. O que é que esse cara tá fazendo aí, né? É grave. Fica marcando a saída de Bootcamp. É. Valeu, Hernandes. Vai ficar no duo? Eu vou já parar, ó, que eu tô com dor de cabeça pra caramba, né? Legend domingo é só pra não ficar sem conteúdo, né? Tu já chegou em casa?
Valeu, Hernandes. Obrigado aí. Wesley Gabriel também. Wesley. Wesley, quer dizer, né? Wesley. God, aí sim, mano. Macho, velho, que dor de cabeça, cara. Acho que é desse calor, mano, tá ligado? É foda. Rapaziada, um like pra 180, hein, mano. Porque tá pulsando, mano, a cabeça. Ou foi por causa da cachaça de ontem? Ou é os dois? Se agravaram. Hoje o Juazeiro tá pegando fogo, tô doidinho já. Rapaz, tô dizendo a tu, cara, hoje tá abarroado, viu, mano? Hoje tá abarroado o negócio, mano. Tá quente, nosso Nordeste hoje tá quente, cara. Domingão diferente. Bora na parte de cima, ô Gustavo? Vamos, cara. Que dá pra não tomar ali, né? É, fica um peido pra quem tá cagado. É, nós estamos levando só as armas, não estamos ficando os dois vivos. Ficamos uma vivo, né? Os dois assim. Dodge Drop, nós quase ganhamos ali. Saímos em sétimo, não fui sexto. Sim, sim. Mas geralmente no Hot Drop tá morrendo um ou outro, aí tá foda. Vamos amassar agora aqui. Eu tô caindo de erradão, tipo. Eu tô vendo, velho. Eu achei que se eu tava errado, mas parece que você tá mais errado ainda. Parece que eu tô mais errado, né? É, mano. E os caras vão cair bem em cima. Eu vou cair embaixo desse lado de esquerda aqui, ó. Beleza. Ó, tem um aqui na escada, por fora. Na garagemzinha, se pá. Vou tentar ir pra tu. Relaxa, fogo, França. Ih, não dá. Errei dois tiros de DBS no cara, mano. Nossa, velho, quase tô certo o outro ainda. É, quase.
Está muito quente aqui em São Paulo. Está 23, está quente pra caramba, mano. Você é louco. Que isso, pô? Isso aí não é quente, não, mano. Quente é aqui, cara. É, mano. 23 graus de noite aqui, pô. 23 graus, tá de meia já, né, Chico? É, 23 graus aqui não faz nem de noite, pô. Tá doido. Meia luvinha e touca. 23 graus aqui, mano. Aqui tá com a sensação de 38. Foi é, aqui também, né? Não, aqui tá 35 com sensação de 37. Até agora há pouco, tá vendo? GG inimigos, beleza. O cara fez a boa ali, matou, sei lá. Acho que eu matei quatro caras, derrubei mais um, morri pro outro. Quase leva aí o cara de GG inimigo, né? Eu não fiz nada, né? Boca de Isso é foda. elefante. 37 sensação, 35 graus e sensação de 37. Aí é grave, 35 mano. com a sensação do inferno, mano. Doido. Vamos. Não sei se. É, vamos aqui mesmo. Aqui vai dar uma galerinha, mano. Patrão, aqui é você que manda. Aí, achou, ó. Tá. Tem um cara vindo no ping, viu? Vem com nós aí, pô. Ele vai passar por outro. Tá um em cima, viu ele? Em cima, segundo andar aí. Sim. Tu consegue. Não, eu ia dizer que tu consegue pela escadinha ver pela janela, tá ligado? Já não. Acho que uma R aqui. Morreu. Ele tá aqui, mano, da frente, marcando igual um maluco. Mesmo na janelinha da cozinha, mano. Tá safe? Como é que é? Nossa, É, eu tô tá aí. atrás do muro, mano, mas acho que ele não vai largar o osso, não, tá? Ele tá na janelinha de cima, do lado direito da porta da casa aqui, tá ligado? Em cima. Beleza. Desgraça. Na casa da direita ou da esquerda? Da minha frente aqui, da sua esquerda, no caso. Mira, mira aquele. Não, não resta não, eu tô de 12, mano. Resta não, eu tô de 12. Ele vem, abre de 12. Boa. Tô com 6 baixos, ó. Se metade aí. E foi lá. Tá. Tá do lado de fora, né? Você derrubou.
boa, boa. O cara do outro lado, entra, tem cara do outro lado, eu morrendo, sim, mano. Caraca, mano, eu dei uma pinada legal, mano, no cara. Pô, eu dei o driblas no cara aqui, mano. Pô, vou ter que ir no loot, mano. Aqui, Artigão, uma moto tipo pra tu. O cara tinha duas ali, ó. Kit também e uma bike. Caraca, a bike não pega um pouco. Segui aquela dica lá, já dei uma melhorada mesmo, mano. Não jogando todo dia. Sim, mano. Mais neto que vai. Tá pegando é carro, mano. E vai melhorando mais ainda, o Samuel. Foi muito assim 5-6 aqui, segundo nessa casa, tipo. Muito disso. Eu sou mais naipe. Nada, Júlio. Valeu, Leonardo. Valeu, Bruno. Cadê o do Fred da Fred? Tá vendo ele já? Ainda não. Já vi, primeiro andar lá. Tomou duas. Muito bem. Muito bem, boca de azeitona. Olha lá. Nossa, eu ia dar um prefire nesse cara já. No meio também aqui tem, Artigão. Eu vi. Dá dois capinhas neles. É que é só ele ou tem mais um? Sei, mano. Olha só o FPS. É, não é dois. Não, é só ele mesmo. É, não é dois. Ele porra, sabe de mim vi. Já, viu? Que foi? Ele já sabe de mim, tá aqui, ó. Tava, né? Lé, ruim pra caralho. Olha, tu fala assim, e te caga aí um. Japão. Aí. Tomei do outro. Não, tomei do outro, tomei do outro. Tu tá onde, tu? Eu vou descer, não dá tempo de tirar. Beleza. Tomei do amigo dele, mano. Ele tá de M24, o cara tá de K98, o passe dele. Agora eu não sei onde é que tá o passe dele. Puxa. Vida,
Ele vai comigo também. Ele vai voltar pro lobby. Eu não disse que era dois, pô. Um de M24 e o outro de K98. Mano, da K98 ele demorou. Eu não sei, ele não atirou nenhuma vez, tá ligado? Ele não atirou nenhuma vez do K98. Ele ficou só lá, mano. Mirado, parado. Saideira, mano. Saideira que eu tô com muita dor de cabeça. Valeu, Samuel. Bora. É, tô com dor de cabeça pra porra. Dei pra entrar ali no chuveiro e tomar um banho, mano. É, a água vai estar 1000 graus. Não, pior que a água da caixa. Ah, a água da caixa fica de boa. É geladinha, é mais fresquinha. Fica fresquinha. Aquela galerinha, mas valeu, Thiago. Puro. O cara vai vir no outro, né? Ele tá direito. Ele viu que eu peguei um M24 só. É, e não tem arma aqui, velho. Não tem arma no teu? Não. Aí é foda, o M24, mano, aí é pra cair o cu das calças, mano. Desgraça, mano. Boa. O rei pegou o teu lá. Ai, ele vai abrir. Vai abrir, corre. Tu tá... Ah, tu sabe qual é a M24 minha? Aham. Uhum. Aí é foda, mano.
Filha, ganhei no pé do cara, mano. Rapaziada, eu vou partir, tá, mano? É, vou descansar um pouco, mano. Semana aí foi muito corrida, muita live, graças a Deus. Quando for amanhã, tamo de volta aí com a programação normalzinha, beleza? Tamo junto, fiquem com Deus, aproveitem o domingo de vocês aí, que eu também vou descansar também, né? Beleza? Tamo junto, rapaziada. É nóis. Tchau, tchau. Deus abençoe vocês. E até amanhã, mano. Valeu, falou, fui! Ô rei, ô rei, porra, rei! Aí é foda, mano. Valeu, mano. Tava dura de...